Já viste aqui? Também são novos, não é? As sapatilhas são novas. Não, pá. Mas os encaixes. Não, mas. Eu te digo, quem é uma vez pela disto? É o símbolo do cais de Gaia. Também, o senhor é que disse. Santiago 117. Olha, vamos lá, cara. Chega atrás um bocadinho, Paulo. Só um bocadinho. Espera aí. Está ótimo.